Aí pessoal, se liga no golzão, hein? Ó. Chama, hein? Eliezer, é o brabo aí, ó. Turbão carburado, pai, chama. Ó. Turbão também, isso aqui é lobo, tem pele de cordeiro. Não dá nada. Paratizinha não dá nada, né? Originalzinha. Turbão FT 350, se eu não me engano ali. Tudo que dá. A galera tudo saindo, o pessoal da Outstreet aqui, ó. Ó. Olha que louca, mano. Aí, pessoal. O postinho tá bombando, ó. Vocês gostam do carburadão, né? O ronco do carburado é diferente, né, mano? Outro aqui, ó, Vulcano, Universo. Tem uma galera que tá indo embora. Aquele tirão de álcool top. Tem sonho de ter um carburado aí, pessoal. Golfão aqui, fincado, ó. Olha o fundo, ó, o golfão. Golfão flash, hein, mano? Top. Tem esse jetão aqui que é da hora também, mano. Carro bonito. Anda bem. Vou mostrar pra vocês ali um Passat. Tem dois Passat top ali e uma Paraty top. Quer ver? Desligou ali, vou mostrar pra vocês aqui. Aquele top. Olha esse pointer. Se liga no pointer. É, pessoal, o pointer ou essa Paraty, mano? Essa Paraty tá linda, velho. Manda aí. Chama, olha o banco, que louco. Recaro. Ó. Essa rodinha fica bonita também, hein? Golzão. Esse pointer. Olha esse, que louco também. A galera tá bugando. Ó, o outro Passatão. A galera pira, velho. Branca de Neve. Lembrando você que tá assistindo esse vídeo aqui até o final, deixa o seu like, seu comentário, se inscreva, que você que faz a diferença, hein? Seu like é muito importante. Eu acho que ele não passa, Maria. Pro crescimento do canal, ó. Dá um peão por aqui, ó. Os quadradinhos predominam, né, mano? Ó, pra você ver, ó. Olha os caras. Olha que bonito, velho. Ó. Quadradinho é quadradinho, né, ó. Bonito, hein? GTS no orbitalzão, fica louco. Cê é louco. Aí, ó. Da outra vez eu gravei esse Logos. Olha isso, que louco. 2.0. Pointer, né? Logos. Pointer GTI, poucas unidades. Ó, que louco. Ó. GTIzão 2.0. Com pedigree. Branco pérola. É o desfile aqui no posto Jet Ski, aqui no Vista Verde, São José dos Campos, Vale do Paraíba. 012 quadrados, mano. Ó. Só escolher. Ó. Um mais lindo que o outro. E a minha bomba ali, ó. Olha isso aqui que daorinha, ó. Originalzinho. Ó. Chamando o corte. Só os turbão, ó. Ó. É isso aí, galera. Obrigado você que ficou até o final do vídeo. Tamo junto e é nóis.